Axel Misk, o in-game líder da equipa de CSGO de Skik, e estamos aqui hoje para fazer uma review ao portátil dele novo, Y530. Quanto ao design deste portátil, apesar de ser um design simples, é um design fora de comum. Como podemos ver, a parte inferior estende-se mais um bocado, também devido a ser um portátil gaming, para ter melhor refrigeração. É um portátil bastante fino, apenas com 24mm de espessura, e também bastante leve, apenas 2,3kg, o que faz que seja o equilíbrio perfeito entre desempenho e portabilidade. Dentro desta linha do Y530, podemos escolher vários tipos de configurações, desde CPU, a gráfica e até armazenamento. O modelo top de gama é equipado com um i7-8750H, uma GTX 1060 de 6GB, um SSD de 258GB e uma hard drive de 2TB, compatível com o Intel Optane. Em relação aos portes, do lado direito temos uma porta USB 3.1 tipo A e o novo rolo. Do lado esquerdo temos apenas uma porta USB 3.1 e a entrada de áudio. Onde temos a maior parte de UI é na parte traseira, onde se encontra uma porta USB 3.0 Type-C, um mini DisplayPort 1.4, uma porta USB 3.1A, uma entrada HDMI 2.0, a entrada internet e a alimentação. Em relação ao novo rolo que eu tinha referido anteriormente, é uma inovação por parte da Lenovo que nos permite fazer o One Key Recovery, que basicamente é quando nós não conseguimos ligar o computador através desse botão, conseguimos fazer a recuperação do sistema. Em termos de display, o monitor tem molduras bastante finas em três lados, com apenas 8mm de espessura. É um display de 15.6 polegadas, IPS, 144Hz, algo que é crucial para quem joga competitivamente. Devido ao seu tamanho, a Lenovo conseguiu encontrar o equilíbrio ideal entre o desempenho de jogo e a sua portabilidade prática. Eu, como jogador competitivo, não utilizo muito nem o trackpad nem o teclado, mas o Y530 está equipado com um teclado full size, com uma distância de travel de 1.7mm. Não é mecânico, mas apesar de não ser mecânico, para os teclados disponíveis para portátil, é um teclado bastante bom. Em relação ao trackpad, ele não está centrado, também não o utilizo muito porque competitivamente não faz sentido, mas ele faz o que lhe compete e faz com que a navegação seja fluida e agradável. Em relação à webcam, ela encontra-se na parte inferior do display. As colunas encontram-se na parte frontal, mas inferior também, do portátil. São umas colunas que, para ouvir música ou para ver filmes, são bastante agradáveis. Devido ao seu poder de processamento e ao seu display de 144Hz, o Y530 é um portátil que está preparado para correr qualquer jogo atual ou futuro, como por exemplo o Resident Evil 2. O Y530, como jogador, corresponde a todas as minhas expectativas, pois permite-me jogar qualquer tipo de jogo, seja casual ou competitivamente, e devido ao seu tamanho, é o equilíbrio ideal entre desempenho e portabilidade. O Y530, na minha opinião, é uma excelente opção de qualidade-preço, por isso se vocês estiverem à procura de um portátil para jogar competitivamente, e este é sem dúvida um a ter em conta. Da minha parte é tudo, não se esqueçam de seguir o Skik e a Lenovo nas suas redes sociais.